Olá, boa tarde para você que está chegando agora ao vivo com a gente aqui na nossa página. 1h19, uma ótima tarde de quarta-feira a todos. Muito obrigado por cada um e cada uma que já estão aí do outro lado. Você que chegou agora, já está assistindo o nosso trabalho aí, compartilha a nossa transmissão para a gente bater logo os 20 compartilhamentos de notícia, né? Agradecer aqui as mais de 15 mil curtidas que a nossa página já recebeu em 5 meses de trabalho. Para a gente é uma alegria muito grande poder contar com a sua companhia, acima de tudo a credibilidade que vocês dão para o nosso humilde jornal Xingu 230, 5 compartilhamentos já. Obrigado a todos vocês. A dona Heloísa Espinosa já está aí com a gente, né? A Rosicléia Mota, Marlene Conceição, Alexandre está ligado também, já deixou boa tarde dele. Alexandre não perde, né? O Richard Antunes também chegou aí. Eliane Silva, né? Obrigado a todos vocês. Compartilha aí a nossa transmissão, compartilha a nossa, o nosso ao vivo, né? A nossa live. Sirlene Oliveira também está aí. Felipe Torres acabou de chegar pela audiência de cada um de vocês. 8 compartilhamentos agora. Para a gente já chegar com as notícias. Notícias, 11 compartilhamentos e assim a gente... A Eli Vasconcelos está acompanhando, o neguinho da Sky, né? O Alexandre Santos está em Manaus acompanhando a gente. Lá no quilômetro 5 Sul, o seu João Eudes também está ligado aqui no nosso trabalho. Obrigado, 13 compartilhamentos agora. 32 pessoas assistindo. Você que está assistindo agora, já compartilha o nosso vídeo. Eu te convido agora para assistir uma reportagem especial, muito bacana, conhecendo essa região do Rio Xingu e pescando. Nossa equipe de reportagem foi em busca da pescada, passeando, assim como os pescadores aqui do Xingu, em uma ilha que fica a pelo menos 40 minutos de lancha rio acima, próximo a uma área do Poção, disseram pra gente que lá é um bom ponto para pescada. E a gente foi atrás. Ela é melindrosa, é difícil de pegar, ela fica na meia água, então tem uma certa altura ali que a pescada fica, né, que o pessoal às vezes não conseguem pegar ela. E a gente foi atrás desse desafio, tentar pegar a pescada. E a gente contou com a ajuda do seu Gelson, um morador de uma ilha aí pelo meio do Xingu. Seu Gelson ajudou a gente a chegar até as pescadas. Veja. Olá, galera da rede social Facebook, um abraço a todos que estão nos acompanhando. A gente está no Rio Xingu, nas ilhas acima de Altamira, e a gente se preparou para uma manhã de pesca, ou pelo menos tentou se preparar. A nossa isca vai ser essas piabinhas aqui. Como é o nome dela, seu Gelson? Beradeira, ó. É, vai ser a isca, né? A gente chama isso de isca viva, e a gente está com uma tela aqui. Ah, deixa eu ver, qual é o número da tela? Tela 14, a gente vai pescar, que tá o chumbo. E aí a intenção nossa aqui é pegar a pescada, né? A gente está numa área aqui que, segundo o seu Gelson, que é o pescador, ela é boa para pescada, né? Uma área legal. Só que já está um pouco ruim porque o tempo dela já passou um pouquinho, né? Mas ainda aqui ali é arriscado pegar uma. Né? Tá bom de pegar por aqui uma pescadinha, seu Gelson? Dá pega aí. Aí a isca viva é a melhor. Bom, a gente vai ter que mudar de lugar, porque o ponto que a gente parou são vários pontos aqui, né? Ao longo dessa parte aqui do rio onde a gente tá. E aí a piranha deu na tela, né? Muita piranha. Olha só como é que ficou a minha isca, olha. Isso aqui é piranha, olha. Dente amolado, né? Ela come só ao redor do anzol. Diferente da pescada, a pescada ela vai com vontade, engole praticamente a isca toda. É como a gente pega ela. Mas quando é piranha, pequena principalmente, elas são danadas, né? E aí elas fazem isso aqui, olha, na isca. Qual é o nome dessa piraninha danada aí, seu Jássio? Camari. É a Camari, né? Que faz esse alarde todo na tela da gente. A gente deu uma descida um pouquinho, vamos jogar de novo para ver se a gente pega a danada da pescada. Olha aí, galera, seu Jássio pegou uma maiorzinha já. Já é um bicho, né, de um tamanho melhor, bacana, já dá pra, né, já dá mais de quilo. E aí ela vai fazer parte aqui das nossas pescadas.
E aí galera, estamos de volta no rancho aqui do Seu Gel. O Seu Gel está só terminando de desembaraçar uma linha ali. Nosso parceiro Ronald está ali pegando também as piabas, né? E aí o Seu Gel está só terminando de ajeitar as linhas. Nós pegamos aqui algumas pescadas, né? É o nome desse peixe branquinho aqui, lindo. Olha aí, ó. Pegamos, eu acho que aqui umas 12, né? Não sei. Umas 10, né, Seu Gel? Umas 10 pescadas, algumas... A gente tem, gente, que eu tava falando dos tamanhos pra vocês, ó. A gente tem essa pequena aqui, né? Que é um tamanho pequeno, que dá pra fazer ela ficar gostosa fritinha. E faz com a... faz um arrozinho, ou tipo baião de dois, chama Maria Isabel também, né? Feijão e arroz, uns pedacinhos de carne. E come, né? Com ela fritinha, né? Esse é um tamanho. Aí eu vou mostrar pra vocês a diferença dos tamanhos, que a gente fala do tamanho, mas mostra a câmera, às vezes não dá uma dimensão bacana, né? Mas eu vou mostrar aqui pra vocês. Uma outra um pouquinho maior, eu chamaria ela de média, né? Que é essa daqui. E aí, ó, vocês percebem que quando a gente aproxima a câmera não dá muito pra definir o tamanho, mas olha aqui. Agora eu tenho aqui, olha as duas, né? Então você consegue ter uma noção aí dos tamanhos da pescada, né? No Rio Xingu, aproveitando o final de semana, saí com a galera, tomando um banho gostoso, porque aqui a água faz... Essa é boa, você que não aproveita, você que não sai, dá uma voltinha no rio. E olha só, eu tô tratando aqui as nossas pescadas, né? Peixe muito saboroso, ótimo para pegar tempero. Aqui, olha, já tem uma tratada. O que é tratar o peixe, né? Tirar a escama dele aqui, ó. Abrir a barriga, tirar a barriguinha dele, tirar a guelva que fica aqui. E aí ele fica assim, do jeito que tá aqui a pescada, a gente só passa, como ela não tem muita espinha, a gente só passa a faca aqui, olha, pra abrir um pouquinho a carne, pra pegar o tempero, dos dois lados, e aí fica beleza já pra botar na panela, lava com limão, né? E aí você prepara lá a gosto, né? Gente que bota cebolinha, outros que botam aquela cebolha de palha, outros botam tomatezinho, né? Sal e pimenta do reino, às vezes, chicória e favaca. E aí essa daqui, olha... ela não tá tratada, nós vamos tratar ela, tá bom? Ela tá, olha, com toda ainda as abas nadadeiras, né? Aqui ela tem nadadeira aqui na lateral, que eu já tirei. Tem aqui embaixo e tem aqui a quilha dela, né? Que é a que dá o norte pra ela. Pra não deixar ela afundar, nem ficar de ponta cabeça ou assim. Só quando ela precisa, né? E aí a gente vai tirar. Essa daqui ainda está com a guelra dela. Deixa eu abrir aqui pra mostrar pra vocês. Olha aqui, ó. Já tá com a guelra, a gente precisa tirar, a barriguinha também tá fechada ainda, né? Curiosidade, olha, o bumbum dela fica bem aqui, ó. É por aqui que ela faz as necessidades fisiológicas dela, olha. Tá vendo aqui? É bem aqui que ela solta defeca, né? E aí, ela, a gente pensa que não, mas ela, a pescada, ela tem um dentezinho aqui, olha. Né? É pequeno e tal, mas dá pra perceber aqui, né? Olha, os dentezinhos. Aqui que ela engole a isca de uma vez e fecha a boca. Aí, tchau, isso. Vamos lá, vamos tratar essa aqui, vou mostrar pra vocês como é. Aqui, olha, então acho que eu já tratei, todas essas aqui já estão tratadas, só faltando aquele corte que eu falei. No meio aqui tem um piau, esse piau, a gente precisa fazer isso aqui nele, porque ele tem muita espinha, então a gente faz, a gente chama de ticar, né, ticar, cortar a carne todinha dele aqui, pra ele ficar assim, e aí fica gostosinho também. Então, vamos lá. Aí galera, a gente mete a faca aqui, olha, pra tirar a guelra dela, pra ir separando da cabeça ali, né? Mete a faca ali, mete a faca aqui. Opa, pronto, tirei. Aqui a guelra dela. Não come. Tem gente que come, tem gente que não come. Vamos continuar aqui o serviço. Tem muita gente que abre a barriga e depois escama. Eu prefiro escamar e depois abrir a barriga. Por quê? Porque essa parte aqui dela, como vai ficar solta, fica ruim pra gente passar a faca aqui, olha, pra tirar essa escama, ó. Aqui, ó. Escama dela, né? Aqui, ó. Tira a nadadeira dela. Nadadeira dela. Tem gente que prefere cortar aqui, né? Quando o peixe é muito grande, a gente corta aqui, ó. E tira assim, né? Como é peixe pequeno e tal, a gente só quebra bem aqui, ó. Pronto. Tirar a nadadeira de trás agora. Okay. Bom, vamos tirar a barriga.
a barriga dela não tem muita comida, essas coisas, né? Geralmente é só mesmo a bolsinha de ar dela. Ó, a gente mete a faca por dentro e vem rasgando por fora assim. Aqui. Até o bumbum dela ali, onde eu mostrei agora há pouco. A gente abre aqui, olha. Tem aqui a ovinha dela, que ainda tava novinha, né? E a gente tira bem aqui, olha. A gente separa, olha. Ó. Primeiro sai isso aqui, mas ainda tem mais coisa para sair, né? A gente pode pegar a faca aqui. Fazer isso aqui, ó. Ó, estão vendo? E... isso. E aí você tira aqui, ó. Aqui. Oi? Aqui, ó. Só isso. E aí pronto, agora a pescada tá do jeito daquela outra que eu mostrei aquele horário. Aí aqui é só lavar, né? Tirar um pouquinho desse sanguezinho que fica por aqui. Né? Tira algumas partezinhas dela que ainda sobra por aqui da barriga, né? Esse sanguezinho aqui é bom tirar, ó. Ele termina apodrecendo o peixe muito rápido. A gente tira ele, pronto. Pescada tá do jeito que você encontra ela no mercado aí, né? Pronta para ser consumida. Limpa aqui. Aqui é só carne, olha, aqui é a lombar dela. Todo esse lombo aqui não tem espinha. Ele é desprovido de espinha, só vai ter espinha aqui e pouca, né? Na dorsal dela, né? E é isso. Pescada no Xingu, ó. Gatona, vai pra panela. É sempre muito bom poder aproveitar esses momentos. Vou postar essa matéria separada aí para a galera compartilhar também, né? Matar a saudade. O pessoal perguntou aí onde é que fica, né, esse ponto. Gente, fica subindo o rio depois do Sarobal, antes do Poção, né? Nesse meio termo ali. O pessoal chama lá também de Pedra das Cachorras, né? Mais ou menos isso aí. O pessoal das lanchas aí consegue ensinar direitinho para vocês. Olha só, 1h31 na cidade de Altamira, 1h31 e ó... daqui a pouco você vai acompanhar com a gente esse caso aí, olha. Um jovem foi baleado no bairro Paixão de Cristo agora há pouco e ele saiu correndo em busca de atendimento e entrou aí na Unidade Básica de Saúde da Família no bairro Brasília, né? Lá na João Coelho. Então, já a gente vai trazer essas informações aqui para você no Xingu 230, em primeira mão. Vítima de baleamento procurou socorro aí na Unidade Básica de Saúde da Brasília. Já a gente fala sobre esse assunto aqui. E agora um fato curioso, um objeto estranho caiu do céu lá em Anapu e está intrigando os agricultores. Segundo informações, os materiais encontrados na propriedade tratam-se aí de um balão do projeto Loon, da empresa norte-americana Google. A reportagem você vê com a gente. Moradores tomaram um susto quando um objeto desceu do céu em direção à mata, durante a madrugada desta terça-feira. O local fica próximo das residências na vicinal Manuel Baiano, localidade a 10 quilômetros ao sul da cidade de Anapu. O dia já estava quase clareando. Ninguém se feriu. Pedaços de placa solar e fiações ficaram espalhados em uma área de capoeira. Os destroços se assemelham a equipamentos usados pelo projeto Loon. Moradores confirmaram que pedaços de balão também foram vistos nas árvores, chegando à conclusão de que o aparelho pertence à gigante Google, que integra o projeto para levar conectividade a comunidades isoladas. Esse não é o primeiro balão do projeto Loon da Google, a gigante norte-americana, que cai aqui na região. Em 20 de abril, na cidade de Itupiranga, objetos parecidos com esse também caíram em uma propriedade rural. Ninguém se machucou. No início do ano, a 113 quilômetros de Manaus, na comunidade Altraz, também um objeto como esse caiu do céu. Ainda no mês de abril, um balão da Google foi visto aqui na cidade de Altamira, a uma certa altitude, final de tarde de um domingo. E
as pessoas se assustaram, pensaram que era um OVNI ou um objeto aí não identificado, né? Mas, na verdade, tratava-se também de um balão da Google. A empresa informou que é possível nós, cidadãos civis, né, acompanharmos o deslocamento desses balões através de um aplicativo Flight Radar 24, disponível para iOS e Android. Lá é possível ver a movimentação da aviação civil, bem como a movimentação dos balões da Google, que são um projeto que leva conectividade às comunidades rurais longínquas, e provedores de internet, etc. Esses balões ficam no alto, né? Ele recebe sinal de algum ponto no solo e distribui às comunidades, né? Interessante o projeto, muito bom, mas aí, né? A gente fica sabendo. Continuando com as notícias, a gente vai para o comercial, já eu volto. Antes, deixa eu falar da Faculdade Gamaliel. Para você que precisa migrar da faculdade onde você está, para pagar um valor menor, porém continuar tendo qualidade no ensino, venha para a Unisa, Universidade Santo Amaro, que já está com polo aqui em Altamira. Você vai fazer, você vai pagar a partir de R$ 398. Aproveite a oportunidade. É hora de estudar, minha gente. É hora de aproveitar, né, a chance de ter conhecimento, de entrar numa universidade e de seguir em frente, caminhando sempre com um ensino de qualidade, caminhando sempre com no currículo, né, um diploma a mais. Então, você que já está fazendo a sua faculdade à distância, engenharia, seja ela civil, de produção ou ambiental, venha para a Gamaliel e a Unisa. A primeira mensalidade, a Gamaliel, você que migrar, a Gamaliel vai pagar para você. Tudo certo? Então, venha para a Gamaliel. Ligue para a gente, vale para Tucuruí e Altamira essa promoção, viu? 0800-580-0603. O polo da Unisa aqui em Altamira fica na Djalma Dutra, ao lado da New Rock. Tem graduação, tem pós-graduação, tem cursos técnicos pela CISI 9. Aproveite, essa é a hora, hora de estudar, 0800-580-0603 ou pelo telefone do Polo Altamira, 991-940577, 991-940577. Nunca é tarde para estudar, venha se formar com os melhores. A gente vai para o intervalo e já depois do intervalo, em Itaituba, um jovem foi detido por comercializar produtos piratas e mais, vítima de baleamento procurado. Posto de saúde da Brasília. Segundo informações de profissionais da saúde, a vítima entrou correndo em busca de atendimento depois de levar um tiro nas costas. O prenome do rapaz é Diogo, de 22 anos. Os detalhes eu te conto depois do intervalo. Sai daí não, eu volto já. É um instante só. Exames laboratoriais. Dentista. Médicos. Psicóloga. E nutricionista. Venha conhecer o novo Laboclin. Já estamos funcionando na Rua Manuel Buzeiro, 688C, esquina com Agrário Cavalcante. Proporcionar cada vez coisas novas e de qualidade para a população de Altamira. A tendência é só expandir, ampliar e melhorar, trazendo um serviço de qualidade e excelência, que é o que a população de Altamira precisa hoje. Supermercado Miro, produtos variados, atendimento e preço baixo. Em Medicilândia, você encontra o mais completo comércio da região. Conheça os itens básicos da dona de casa, seções de frutas, verduras, frios, brinquedos, utensílios domésticos e bebidas. Tudo em um só lugar, tudo pelo menor preço. Vendemos no atacado e varejo. Seu Miro espera você no centro de Medicilândia. Avenida Presidente Médici, fone 93-3531-1148. Todo dia tem promoção especial com produtos a preço de custo. Supermercado Miro. A família medicilandense se encontra aqui. Você já tem onde ficar em Medicilândia? Fique com a gente no Cacau Palace Hotel. Sofisticação para noites especiais, viagens a negócios ou a passeio. Hospedagem para toda a família. Nossos apartamentos são projetados para garantir um bom descanso. Central de ar, frigobar, TV por assinatura e Wi-Fi. No meio da Amazônia, você se hospeda com requinte e ainda conta com reforçado café da manhã, recheado de sabores regionais. Cacau Palace Hotel. Fone 93 99107 4030.
Boi na Brasa Churrascaria, com almoço e jantar de segunda a domingo. 12 tipos diferentes de saladas, mesa de azeites, 12 tipos de pratos quentes, lasanha, 26 opções de carne, 3 das melhores marcas em sorvetes, sobremesas, chope bem gelado e o melhor atendimento. Boi na Brasa, servindo no quilo e também no rodízio. Avenida Perimetral, número 3050, Sudã 2. Space Over. Brinquedo Flutuante, seu novo espaço de entretenimento e diversão em Altamira. Pista super bacana, iluminação especial e muita música para animar. Venha se divertir com a família e com os amigos. Space Over. Aqui a diversão é garantida. Alugamos para eventos. Avenida Tancredo Neves, número 3027. Telefone 99149-3027. Preparem-se, dia 15 de agosto, o Cardoso Espaço Gourmet traz para você uma super noite acústica com Sempre Mais. PG, um dos maiores cantores gospel da atualidade, cantando seus grandes sucessos em uma noite mais do que especial. Não perca, dia 15 de agosto, no auditório do Cardoso Espaço Gourmet, PG. O verão está chegando e nós temos o sabor da felicidade para deixar os dias de sol mais refrescantes. Sorvete Expresso Goiano, sabores regionais, milkshake, sundae, casquinha e cascão, com uma cobertura que você já começa a comer com os olhos. Nosso sorvete já é sucesso entre os jovens. Venha conhecer nosso sorvete de açaí com banana. Sorvete Expresso Goiano, o melhor expresso de Altamira. Entrada do Amazônia Shopping e na Avenida Djalma Dutra, próximo da Extra Farma. Já estamos de volta do intervalo, agora 1h40, 1h40 da tarde desta quarta-feira, 28 de junho de 2017. Você que está assistindo a nossa transmissão aí, obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. A gente quer bater os 50 compartilhamentos nesse segundo bloco, já temos 31, faltam aí só 19 compartilhamentos, então dá essa força pra gente, compartilha o nosso trabalho, né? É, Andressa Daniela, ela disse, manda um alô pra nós aqui em Vitória, um abraço, Felipe. Geanderson de Souza, manda um alô pra Goiânia, galera ligado. O Giliad Paulino deixou um bom trabalho pra gente aqui. Wagner de Souza tá em Minas Gerais acompanhando, e o Wagner José dos Reis tá acompanhando a gente, né? Lá em Uberlândia, nas Minas Gerais. E o Wagner Souza, que está aqui em Altamira, ligado. Quem mais aqui? Tá certo. Ah, o Arlesson Sanches. Eita, saudade dessa minha cidade natal. Campo Grande, Mato Grosso do Sul, ligado no Xingu 230. Fernando Santos. Esse Felipe nunca comeu um peixe em Souzel. A Josi Costa disse, é tão emocionante tirar um peixe da água. Pescaria, tudo de bom, ela disse, né? É, obrigado pela audiência de vocês, galera. Continue compartilhando a nossa transmissão. 36 compartilhamentos agora. A gente quer bater os 50. Dá essa força aí pra nós, né? Compartilha o Xingu 230. Olha, em Itaituba, um jovem foi detido, acusado de venda de produtos piratas. De acordo com os policiais do Grupo Tático Operacional, Rafael Nunes montou uma banca de venda de mídias piratas em frente a um supermercado da cidade e estava comercializando o material discriminadamente quando foi abordado pelos policiais. O jovem de 25 anos e todo o material apreendido foi levado para a delegacia de polícia. Com Rafael, a polícia encontrou uma pequena quantia em dinheiro e mais de 1000 peças de mídia pirateadas, pronta para ser vendida. Nós iremos estar a um procedimento, né, por conta das mídias serem pirateadas, né, ser encaminhado também para a perícia, para que fique constatado isso de forma oficial, e em seguida o cidadão é posto em liberdade. A mídia pirata, ela pode estar motivando outros crimes também, né? Por isso a polícia está sempre atenta a essa situação também, né? Exato. Um crime normalmente leva a outro, né? E nós sabemos que a mídia pirata, além dessa questão de levar a um outro crime, também existe a questão do músico, né, do compositor, de alguma forma também é lesado, né, nesse sentido. De acordo com o delegado Conrado, todo o procedimento foi feito e Rafael responderá em liberdade. Ele vai responder em liberdade, que tem um TCO, é crime de menor potencial ofensivo, ele vai responder em liberdade e é crime, né?
Não pode vender. Então, como foi apresentado para a gente aqui, a gente vai fazer o procedimento. O delegado descarta a possibilidade da venda de mídia pirata estar relacionado com outros crimes. Para ele, é mais uma questão de sobrevivência de Rafael pela falta de emprego. Essa pirataria, eu acho que está mais envolvida com questão de sobrevivência mesmo. A pessoa, às vezes, não tem opção de emprego e acaba desviando da função de alguma outra atividade que poderia exercer. Manter o sustento da família. É, exatamente. Eu acredito que seja mais isso. Não está relacionado com o tráfico de droga, que é o principal crime aqui na cidade, né? Mas a questão, acredito que seja mais de sobrevivência, né? Falta alternativas, às vezes, de trabalho, né? Mercado de trabalho, e a pessoa acaba optando por esse crime aí, cometendo esse crime para manter o sustento da família. Aí, portanto, as informações, nesse caso o crime é contravenção penal, né? O cara não fica preso, mas fica respondendo o termo circunstanciado aí, né? Deixa eu continuar aqui com as notícias, gente. Olha só, agora a gente traz as informações de um rapaz, Diogo. Ele tem aproximadamente 20 anos. Ele foi baleado nas costas. A gente não sabe ainda qual foi o motivo dos disparos de arma de fogo lá no bairro Paixão de Cristo durante a manhã de hoje. Por volta das 11h30 teve esse disparo, né? 15 minutos depois aí, o jovem procurou a unidade básica de saúde por volta das 11h45, lá no bairro Brasília. São essas imagens que vocês estão vendo aí. É da Polícia Militar colhendo informações lá no bairro Brasília, no posto de saúde da João Coelho, né? E a informação que a gente recebeu é que esse rapaz pegou um tiro nas costas, né? Pegou um tiro nas costas e ficou em uma situação bastante delicada. Ele deve passar por cirurgia. Depois de receber os primeiros atendimentos lá no posto de saúde da Brasília, ele foi encaminhado para a unidade de pronto atendimento aqui no bairro Uirapuru. E com certeza deve ser encaminhado para o regional para cirurgia eletiva, emergencial, por conta do projeto, perdão, que ficou alojado aí nas costas dele, né? Então, nós vamos continuar acompanhando esse caso. Mais informações logo mais à noite no Xingu 230. Agora a gente vai com informações da cidade de Brasil Novo. Lá os moradores da região fecharam a BR-230 nas primeiras horas da manhã desta quarta-feira. Eles reclamam exatamente de uma matéria que a gente até postou no nosso site e também na nossa página, que são os inúmeros desvios. São 9 desvios entre Altamira e Medicilândia, todos eles em condições precárias, né? E aí os moradores, cansados dessa situação, protestaram, fecharam lá para chamar a atenção do DENIT, das autoridades, né? A Polícia Rodoviária Federal foi acionada, esteve lá no local, conversou com os manifestantes, né? E foi marcada uma reunião para hoje à tarde aqui na cidade de Altamira para tratar sobre esse problema. Foram convidadas para essa reunião as empresas responsáveis pela manutenção e construção da Transamazônica, asfaltamento da Transamazônica, nesse trecho de 80 quilômetros entre Altamira e Medicilândia, e também o DENIT foi chamado para participar dessa reunião, além do movimento grevista que fez esse protesto hoje pela manhã lá em Brasil Novo. Essa manifestação foi no primeiro desvio ali, antes de chegar em Brasil Novo, né? Inclusive o primeiro desvio também entre Altamira e Medicilândia. Eles fecharam lá a rodovia, protestaram, cobraram a presença de autoridades, né? E agora marcaram essa reunião para hoje à tarde. A gente vai acompanhar o desenrolar dessa situação. Bom, deixa eu dar um recadinho legal para você. Amanhã, quinta-feira, o Amazônia Shopping está promovendo uma noite cultural. Vai ter uma apresentação de dança. O grupo folclórico Tradição Aparecida vai fazer essa apresentação a partir das 19 horas. Eu até publiquei no meu Facebook aí, está todo mundo convidado para essa apresentação cultural bonita, programado aí pelo Amazônia Shopping, viu? Portanto, dia 29, né, à noite, vai ter a apresentação aí no Amazônia Shopping. Todo mundo convidado para participar dessa apresentação do grupo Tradição Aparecida. E lembrando que na sexta-feira tem música ao vivo a partir das 19h30 com Jéssica Lopes cantando os maiores sucessos do momento ao vivo lá no Amazônia Shopping, no segundo piso, na Praça de Alimentação. Jéssica Lopes vai comandar todas lá com a equipe do Amazônia Shopping. Você é convidado. Toda sexta tem música ao vivo, viu? E amanhã, quinta, tem dança lá com o Tradição Aparecida. Falando em música ao vivo, hoje à noite também tem
música ao vivo. A partir das 20 horas, lá no Boi na Brasa, o meu amigo Juliano Lionel vai cantar hoje os sucessos sertanejos, né? Soltando a voz para você que vai comer um churrasquinho. Casa, todo mundo convidado também. A gente vai para o intervalo e volta já já, porque, olha, depois do intervalo a gente ainda continua com as notícias, viu? Um homem morreu afogado no lago de Tucuruí. A gente vai trazer essas informações já já. Sai daí, não é um instante só, eu volto já. Investir e incentivar a educação ultrapassa as fronteiras das escolas. A Prefeitura de Altamira tem o compromisso firmado de melhorar cada vez mais a educação e a infraestrutura do município. E com esse objetivo realizou os trabalhos de melhorias na estrada que dá acesso ao IFPA. Os alunos e a equipe do IFPA comemoram o desenvolvimento. A Prefeitura trabalha para entregar mais uma obra de qualidade à população. Prefeitura de Altamira, trabalho e desenvolvimento social. Agromiro, a loja das grandes promoções. Confira nossas ofertas. Vaso Mona Branco, apenas R$ 599. Kit Linha Certa, R$ 43,90. Vaso Branco Convencional, R$ 99,99. Prego, apenas R$ 6,98 a unidade. Luminárias Blumenau, R$ 59,90. Arame Liso, R$ 279,90. Cerâmica Savene, R$ 15,99. Cerâmica Ponta de Estoque, R$ 13,99. Toda a linha de botas com 30% de desconto. Massa corrida, apenas R$ 49,90. Pia inox Tramontina de vários tamanhos e ótimos preços. Cuba, R$ 159,90. Agromiro, a loja das grandes promoções, no coração de Medicilândia, Avenida 12 de Maio. O mundo da internet não para de evoluir. E a TopNet embarca nessa evolução para lhe oferecer a mais completa tecnologia. Oferecemos instalações de internet via rádio e fibra óptica. Escolha o seu plano e parcele nos cartões em até 10 vezes. Ativações gratuitas para os que já têm equipamento. E aos que não têm, corra e aproveite que estamos parcelando em até 10 vezes nos cartões. Pagamento à vista tem desconto especial. Assim fica fácil, assim fica tudo mais rápido. O atendimento, a instalação e a sua conexão. TopNet, Travessa Agrário Cavalcante, Centro. O Amazônia Shopping tem tantas opções que não vai deixar você sair dele sem dar uma passadinha na praça de alimentação. Um cardápio variado entre bebidas, refeições, lanches, sorvetes e jogos. Toda sexta à noite, uma boa música ao vivo. Amazônia Shopping, na Avenida João Rodrigues. Sonhar é bom, realizar esse sonho é fantástico. Pensando nessa realização, a Ideal Turismo quer lhe proporcionar a melhor viagem da sua vida. Então venha conhecer as ofertas da Ideal Turismo. Que tal conhecer vários destinos nacionais e internacionais? Temos pacotes completos, onde você gasta pouco e aproveita muito, além de venda de passagens por milhas. Ideal Turismo, a melhor viagem da sua vida tem que ser ideal. Rua 7 de Setembro, Centro. O Dia dos Namorados vem aí e as Óticas Central tem uma promoção imperdível para o presente perfeito. Promoção? Faça o bem para a sua visão. Como? Com amor e com óculos também. A Ótica Central oferece toda a linha com descontos incríveis para você presentear quem te faz super bem. Seja vista ou a prazo. Corre para a Ótica Central e presenteie seu amor com os mais lindos relógios, joias, perfumes, óculos de sol das mais belas marcas e modelos. Aproveite e faça o bem para você, para a sua visão e para o seu amor. Ótica Central, sempre a ótica da sua família. De volta do intervalo e só uma correção, gente. Eu falei que tinha música hoje no Boi na Brasa com Juliano Lionel. Na verdade, é amanhã, quinta-feira, dia 29, às 20 horas, você é nosso convidado. Mas hoje tem churrasco lá ainda, viu? No Boi na Brasa. Boi na Brasa fica ali em frente ao semáforo, na Avenida Perimetral. Então, amanhã, Juliano Lionel, confirmadíssimo, viu? E hoje também tem happy hour, sabe onde? Lá na... Ô, rapaz, agora me fugiu da mente aqui. Na 7 de setembro... Vitrola Pub, mandar um abraço para Paulinha, para o Tinim, todo mundo nos assistindo e acompanhando. Ó, obrigado pela audiência, viu, galera? E você que está ligado com a gente agora, compartilha a nossa transmissão, viu, gente? E olha só, trazendo novamente as informações. Já tem 40 compartilhamentos, faltam só 10 para os 50. Então, você que chegou agora, dá uma compartilhada, bate logo esses 50 aí para nós, certo?
Atualizando para você as informações, um jovem foi baleado no bairro Paixão de Cristo por volta das 11h30 da manhã desta quarta-feira. Ele correu pedindo por socorro lá no posto de saúde da Brasília. O jovem, segundo informações de enfermeiros, tem aproximadamente ali 20, 22 anos. Ele deu o nome de Diogo, né? Ele passou pelos primeiros atendimentos ainda no posto de saúde, reclamando lá de bastante dor e tal. O tiro, gente, segundo informações dos enfermeiros, foi na costa, né? E nós já temos a entrevista de uma enfermeira que ajudou nesse atendimento, responsável lá pela UBS da Brasília. Vamos ouvir. Então, era por volta de 11h45, ele chegou acompanhado por uma pessoa que não ficou no local, só deixou ele aqui com a gente e evadiu-se do local. A gente recebeu, colocou na nossa sala de curativo, fizemos os primeiros atendimentos, funcionamos, verificando os sinais vitais, e ele estava estável. Entramos em contato com a polícia e com o corpo de bombeiros, SAMU, e levaram ele para a unidade de pronto atendimento, para a UPA. Aí eu não posso dizer, mas ele saiu daqui e estava. Em algum momento durante o atendimento ele passou alguma informação do que teria acontecido? Não. Ele só falou que tinha sido vítima por arma de fogo. Portanto, a informação da enfermeira realmente é uma preocupação, né? Esses crimes, essa onda de crimes aí nos bairros da cidade. A primeira informação que chegou pra gente seria de que o jovem teria sido baleado dentro do posto de saúde, mas depois a gente, apurando bastante aí as informações, a gente descobriu que, na verdade, ele entrou correndo lá em busca de socorro, mas foi baleado no Paixão de Cristo. A Polícia Civil deve investigar esse caso, a Polícia Militar ainda não tem um posicionamento do que teria motivado a confusão que resultou nesse disparo de arma de fogo que acertou a do jovem Diogo, de aproximadamente 20, 22 anos. Ele continua internado na unidade de pronto atendimento no bairro Urapuru, na UPA, e deve ser encaminhado para o regional para a cirurgia. Como bem passou a enfermeira, o quadro clínico é estável, mas requer cuidados por conta do alojamento da bala ainda, né? Do projétil, perdão. Bala só aquela do supermercado, né? Pessoal participando com a gente, a dona Heloísa. Olha, a gente falando no Sorvete Expresso Goiano, que agora eu mandei uma aula para a dona Elo. Sorvete Expresso Goiano está numa promoção do Dia dos Pais. O sorteio vai ser dia 12 de agosto, viu? E a gente vai mostrar o ganhador aqui no Xingu 230. São dois prêmios de R$250. Total R$500 em prêmios para o paizão. Então, tomou um sorvetinho, qualquer um dos nossos sorvetes ou milkshake lá no Sorvete Expresso Goiano, já preenche o cupom e concorre aí aos dois prêmios, né? De R$250 cada um. Então, tá todo mundo convidado. Raimundo Nonato está com a gente. Ele disse, vamos que vamos, meu amigo. Dona Rosa Rabelo acabou de chegar. Lourdes Alves está pedindo. Ela está em Alagoas. Ama Altamira. Em breve ela retorna, ela disse. O Aparecido Silva está em Goiânia, acompanhando... Goianésia, do Pará, acompanhando a gente, né? Lorival Ferreira, em relação às estradas, o Lorival disse o seguinte. Diga-se de passagem, Felipe, que naquele desvio já houve dois acidentes fatais e tombamento de carros. Verdade, né? Carmen Miranda acabou de chegar e está assistindo a gente em Itaituba. Eric Roger, Dona Lourdes, manda um abraço para sua filha Edilene Lima, que mora em Altamira. Saudades, estamos ligados aqui em Belém. Abraço, Felipe. Richard Antunes disse, qual o nome do app da Google? É Flight Radar, tá bom? Então tem aí o Flight Radar para acompanhar, né? Os aviões aí no alto, o balão da Google. Laluna Acessórios deixou um boa tarde para a gente também. Aparecido disse valeu. David Jaque disse está acompanhando a gente lá no shopping, né? Coliseu, acho que é isso. Obrigado pela audiência de todos vocês. Agora a gente vai para uma reportagem, gente, falando sobre um homem que morreu afogado no Lago de Tucuruí. Veja a reportagem da TV Floresta, nossa correspondente aqui do Xingu 230, na tela. De acordo com informações do Corpo de Bombeiros, a vítima de afogamento, Francimar Pontes Carvalho, morreu no lago da usina hidrelétrica de Tucuruí, próximo à ponte do quilômetro 11. O sargento Clay deu detalhes sobre a ocorrência. Como narrou o menino que vinha junto com o adulto, vinha da ilhas aí do lago em direção aqui à cidade de Tucuruí. E aproximadamente a uns 50 metros, o adulto caiu na água. E o mais novo, um menino de 11 anos, tentou salvar o adulto, né? Mas infelizmente, como ele é pequeno e sem habilidade, não conseguiu. E segundo informações, ele tinha ingerido bebida e provavelmente por causa disso ele não teve condições de chegar na beira e aconteceu o afogamento do mesmo.
Foram feitas as buscas, começaram em 11h20 e às 14h10 foi encontrado o corpo, bem à margem do porto. Diante desse caso, é importante alertar uma criança de 11 anos pilotando. É, o que a gente observa sempre nessas rabetas aí são menores, né, conduzindo, né, a embarcação, coisas que dentro das normas é ilegal, né, por ser uma criança e não ter a habilidade, né. Segundo relatos de testemunhas, a vítima havia consumido bebida alcoólica e não usava equipamento de segurança. Segundo informações dos parentes, ele sabia nadar, mas provavelmente pela bebida, né, pela bebida, ele não teve condições e noções do que estava fazendo. Um caiu na água, deve ter passado, dado algum problema nele e ter se afogado. Sargento Clay faz um alerta aos usuários de transportes aquáticos. O que a gente observa aí já esses 8 anos que estamos aqui em Tucuri, as embarcações não possuem este equipamento de segurança, que é os coletes, ou algo que possa dar um salvo, né, num acidente desse às vítimas. Aí, portanto, infelizmente, né, mais uma vida que se vai. Vamos aguardar aí as investigações para saber que resultado teremos a respeito aí desse afogamento, né? Pesquisar direitinho. 2 horas em ponto na cidade de Altamira, 45 compartilhamentos. Você que está assistindo agora, ou gravado, né? Você que está assistindo a gravação já, dá uma compartilhada aí pra gente, viu? Dá um apoio para o Xingu. Certo? Muito obrigado pelo carinho da sua companhia e da sua audiência. Nós voltamos logo mais à noite, a partir das 18h45, com a cobertura completa do que foi notícia aqui na cidade de Altamira. Conto com cada um de vocês. Outras informações também em nosso site, xingu230.com. Assista também a nossa edição, indique para você que não tem Facebook, para assistirem pelo YouTube, youtube.com/xingu230. Forte abraço, uma ótima tarde a todos e até mais.